Uma parte dos brasileiros não conseguiu torcer do jeito que queria pelo Brasil porque estava trabalhando. E sem ver o jogo, eles sofreram ainda mais. Enquanto o Brasil entrava em campo, o doutor Ari entrava na sala de cirurgia. O coração, como todo bom brasileiro, está sempre, né, voltado ali, torcendo para o nosso time. Mas a cabeça tem que estar voltada agora para a cirurgia, né? O rádio foi o companheiro da equipe médica. Fica a curiosidade do jogo, mas não tem muito o que fazer, né? Algum lance ou outro a gente acaba escutando. José Augusto, Brasil é o pé quente por aqui. Quando a gente está em campo, é difícil perder um jogo. Mas não foi tão fácil ganhar. O Matheus, na correria do embarque, estava ali, na fila, celular na mão, aflito com o resultado do primeiro tempo. Tá nervoso, porque não faz gol. Outra profissão que não tem como parar durante o jogo é de atendente, ainda mais num lugar movimentado como esse aqui. Como é que é, Maurício? Dá para parar, assistir o jogo e deixar o cliente na mão? Então, o cliente na mão jamais pode deixar. Mas nos gols, assim, nesses momentos de fúria que o pessoal tá, a gente sempre dá aquela espiadinha de leve, né? Nesta sexta-feira em que o Brasil jogou, a maior cidade do país não registrou congestionamento. Era para o Vanderlei dirigir tranquilo, mas não deu. Fico ansioso aqui, né? Quando eu passo em frente a lanchonetes, né? Vejo o pessoal gritando através dos rojões, né? Ele e a Zenilde, cobradora de ônibus, até estranharam o silêncio das ruas. E só se acalmaram no finalzinho, quando o barulho voltou a tomar conta da cidade.